Olá pessoal, eu me chamo Vitória e nesse vídeo eu venho dar o meu depoimento em relação ao aplicativo Dream Market. Venho dizer para vocês, pessoal, se esse aplicativo realmente está pagando, se realmente funciona, se vale a pena você estar testando. Vou falar aqui para vocês toda a verdade, contando a minha experiência. Então veja este vídeo até o final, pois eu tenho algo muito importante para falar para vocês, pessoal, em relação ao Dream Market que ninguém está falando. Bom, pessoal, eu conheci este aplicativo, assim como você que está assistindo esse vídeo deve ter conhecido também, buscando uma forma de fazer um dinheiro, uma renda extra. Era esse o meu intuito. Pessoal, eu trabalho, eu tenho um emprego aí na parte da manhã, porém, pessoal, eu estava querendo realmente aumentar minha renda de alguma forma e na parte da tarde eu tenho o tempo mais livre, então resolvi buscar algo para fazer e acabei vendo que os aplicativos eram algo que estavam muito em alta, né? Joguinhos e tal. Resolvi testar esse aplicativo chamado Dream Market. Era um joguinho ali que prometia pagar até R$ 300, valores assim muito legais. Então eu resolvi testar, resolvi baixar. Eu baixei, utilizei ele durante um tempo. E pessoal, o aplicativo assim em si não é difícil de você estar utilizando. Ele é parecido com aqueles aplicativos de joguinhos de fazendinha, sabe? De você vender fruta e tal. Aí você vai acumulando pontos ali dentro do aplicativo. Aí eles pedem para você ter conta no PagBank para você poder conseguir sacar tal. E eu resolvi então ir fazendo lá para ver o que que dava. E na hora de sacar, pessoal, simplesmente eles pagam centavos. Se é que quando pagam, né? Porque eu recebi centavos aí na primeira vez que eu realizei o saque, coisa tipo de 5 centavos, e depois eu tentei realizar o saque de novo e não recebi o dinheiro até hoje. Então é um jogo assim que você vai perder muito tempo, você vai se dedicar muito ali, não vai receber nunca os valores ali que eles prometem, tá, pessoal? Não percam o tempo de vocês. Realmente é muito frustrante esses aplicativos enganosos que o pessoal tá criando. Eu vi que não é só esse, tem vários outros. Tá, então eu desencanei desse negócio de aplicativo, resolvi buscar o que fosse sério, que pagasse de verdade, tá? E eu conheci, pessoal, através de uma amiga, uma ferramenta do Google que realmente tem dado certo para mim, no qual eu tenho conseguido ter bons resultados, tá? É sobre isso que eu quero falar aqui para você, porque eu sei que você está precisando de ajuda, você está desempregado, ou está precisando de renda extra, assim como eu estava querendo uma renda extra, então não custa nada eu passar o que realmente deu certo para mim, né, pessoal? E aí eu conheci a ferramenta do Google através da minha amiga. Essa ferramenta, pessoal, é que o Google está pagando para você realizar várias tarefas mega fáceis que não vão tomar tanto seu tempo, tá? E paga mesmo. Muitas pessoas estão utilizando, ela me falou, ela mostrou prova de pagamento. Tem tarefas como, por exemplo, você fazer avaliações de estabelecimentos que estão iniciando, como lojas, restaurantes. Sabe quando você vai numa loja, num restaurante, e você vai lá no Google dar aquela avaliação boa ou ruim? Esses estabelecimentos que estão iniciando não têm essas avaliações, né, pessoal? Um pouco mais difícil de conseguir. Então, eles contratam a minha ferramenta do Google para poder estar contratando pessoas para poder fazer esse trabalho. E tem várias outras tarefas ali que ela falou que era mega fácil de estar fazendo. E ela falou que o único investimento que ia precisar fazer era a prática e a ferramenta. E que eu ia poder estar tendo lucros ali muito legais, realmente uma boa renda extra. Então, tinha garantia, tudo, eu fiquei confiante, resolvi comprar. E pessoal, o que eu tenho utilizado tem dado certo pra mim. Eu tô super feliz com os resultados que eu venho tendo aí através da ferramenta do Google. Realmente ela é excelente, pessoal. Funciona muito bem. Tem videoaula ensinando passo a passo todas as tarefas aí que você pode estar realizando para você ganhar dinheiro através do Google, tá? Tem suporte para você poder tirar suas dúvidas. Eu agradeço demais a minha amiga, porque realmente tem funcionado demais pra mim, pessoal. Realmente tem dado super certo em apenas um mês e meio utilizando a ferramenta. Eu fiz o valor de R$ 2.000, pessoal. Um valor assim excelente, mal que você vai ficar milionário, tá? Não vou mentir aqui pra vocês, mas que ajuda bastante, porque eu dedico coisa tipo de 1 hora e meia do meu dia para poder estar fazendo essas tarefas fáceis e rápidas e consigo estar fazendo essa grana. É um valor assim muito bom, tá? Eu achei que vale muito a pena e eu vou mostrar pra vocês, pessoal, o saldo na minha conta bancária assim que eles realizaram o depósito da transferência via Pix. Bom, pessoal, então eu tô aqui na minha conta bancária, né? A minha conta do Bradesco. Eu tô atualizando aqui pra vocês verem que não é print, tá com meu nome aqui bonitinho em cima, tá? Tô mostrando aqui pra vocês o saldo, ó, de R$ 2.000, o valor de R$ 2.000 que eu recebi utilizando essa ferramenta do Google, tá, pessoal? Eu recebi via Pix super rápido, realizei esse saque, já caiu na minha conta bancária.
e se vocês aplicarem, vocês conseguem ter um bom resultado também. Lembrando que tudo isso em apenas um mês e meio. Vocês viram o saldo na minha conta, né, pessoal? Não tem erro, realmente eles pagam certinho. Se você fizer tudo bonitinho ali, você cadastra a sua conta, tá? Você consegue receber, tem várias formas, várias tarefazinhas pra você estar fazendo, que é muito legal e qualquer pessoa consegue estar aplicando em qualquer celular, com internet, enfim, você consegue estar fazendo isso, tá? Pessoal, eu só deixo um alerta aqui pra vocês em relação à ferramenta. Minha amiga me alertou que ela está sendo aí muito divulgado, né, por vários sites. Tome cuidado com os sites terceiros, é vendida somente no site oficial. Muitas vezes você pode comprar e não receber o acesso. Eu morro de medo de comprar coisa na internet, pessoal, sinceramente. Então, pedi para que ela me enviasse o site oficial certinho. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo fixado no primeiro comentário para vocês, para facilitar, porque foi onde eu adquiri, chegou corretamente para mim. Via Pix eu comprei, em 5 minutos chegou o acesso. Muito fácil, muito tranquilo as tarefas ali, você consegue fazer uma boa renda extra, tá, pessoal? Vale muito a pena. Foi esse o vídeo, espero que eu tenha esclarecido as dúvidas de vocês em relação ao aplicativo Dream Market. Qualquer dúvida que você tiver em relação à ferramenta, manda nos comentários. Fiquem todos com Deus e até mais!